Salve galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje estamos trazendo aqui Artec, som do Charles Chevalier, PXG Hardcore. Vamos nessa então, porque esse aqui eu tô hypado. Vozes, Slow, GM e Annie. Isso, lembrando, beat, mix, master e composição, acho que quase tudo foi Slow, mano. Impressionante, hein? Vamos conferir esse som, a gente recebeu antecipado, inclusive, pra reagir antes. Então, quando o som sair, o nosso react sai. Não esquece de ir lá dar uma moral também no vídeo original pra dar aquele like e deixar aquela moral. Bora. Toma! Já gostei desse estilo de beat. Eu gosto quando é um funkzinho, pá. Bundão. Se eu tô no campo, isso tudo aqui muda. Desde pequeno não tem quem segura. Nossa. Beleza em cada travessura. Bola no pé, e pura postura. Não é mistério que eu não jogo sério brincando. Já humilho um de vocês. Mano, o Slow é muito bom, velho. Que vai causar timidez. E elegância vem lá da França. As brincadeiras sem ele. E a voz dele é muito da hora. Com toda a sua calma. Tanta constância e ignorância. Textos frágeis que furam facilmente com só uma alfinetada. Um garoto tão travesso com só 15 anos de idade. Esse é só Mano, o meu começo. referência de alguma música aí, ó. PXG do Marquinhos, acredito eu. Que é ele que canta. Oxe, eu O não Charles lembro não. lá. Vem com a tropa do Charles. Parece até que vocês estão com lag. Antes de eu tocar, você já corre. Comigo no campo, o jogo ferve. Chamam de PXG Hardcore. E gritam Charles igual Federação. Annie. Giovanni que começa. Inimigos de boca aberta. Já devia legenda escrita. Parece até que vocês estão com lag. Tenta me alcançar, mas não consegue. Na França. E agora, pegou? Com elegância. Oh. A Annie canta o refrão do PXG. Nossa E é esse aí. senhora, não. Esperança é dizimada quando o palco alcança. Uma travessura é o que eles pedem. Chute perfeito é o que eles querem. Passe de mágica não serve. No campo voando tão leve. Ele diz: parece até que vocês estão com lag. Bora, hein? Ó o ping. Tenta me alcança, mas não consegue. Oh, esse beat tá muito da hora. Essa vibe também, gostei. Oh, recomenda mais sons do Slow aí, mano, pra nós reagir, velho. Deixa nos Parque de comentários. diversão é do tamanho de um campo. 0,568, disso que eu tô falando. Toda sua tontura, no seu caso, é normal. Acompanhar minha velo deixa sua cabeça mal. Essa é muito Passe foda. de direção, olhando pro céu em branco. Perde a bola, fica foi, tem o sotaque de zoando. Lançando a pura, invadindo seu mental. Tem tudo a diferença de habilidade abissal, yeah. Aqui que eu passei, você nem viu. Tô na linha de fundo, analisando mudou a essa vibe. partida. Com a bola no pé, tem finta, claro, pega e dribla. É o demônio travesso, deixa na marca onde pisa. Eu humilho e embaixo assino. Focando em sempre ser mais que eu que consigo. Sentindo tudo que vem do mundo. Bola na trajetória, eu impulsiono como um tiro. Sigo tipo um mito. Chegue com uma brincadeira diferente. Entrar na mente, frustra quem te prende. Vence nesse game, tente Caraca. frente a frente. Game Uau. tão resplandecente. Sonhe tão frequentemente. Sinta fervorosamente na sua frente. Lembre sempre de onde é proveniente. Caralho, meu maluco. Tão travesso com só 15 anos de idade. Esse é só o meu começo. Vem com a tropa do Charles. Mano, eu queria ver o que ele mostrou no celular. Ó, o... Como que é o nome? Gacha. Tem um Gacha React, tá ligado aí, ó. Deixa eu ver aqui. O que tem aqui no celular? Ah, é Twitter, parece, alguma coisa assim. Do Charles. Parece até que vocês estão com lag. Antes de eu tocar, você já corre. Comigo no campo, o jogo ferve. Chamam de PXG Hardcore. E gritam Charles igual Federação. Giovanni que começa. Inimigos de boca aberta. Já devia legenda escrita. Parece até que vocês estão com lag. Tentam me alcançar, mas não consegue. Na França, Charles Chevalier.
Est-ce que tu parles français? Hã? Est-ce que tu parles français? Deixa eu ver um negócio ali. Moga o Isaac Pergunta pergunta pro pro Loki. Loki se ele sabe o que é 6-7, Farma Aura. Ai, React! React! Sempre, né, mano? Os React é curioso pra querer saber o que tá escrito. Somos curiosos, hein? Ah, não. Farmei Aura! Não, pelo amor de Deus. Parei. Cara, amei. Se pá, eu acho que ia ser a minha favorita. Mano, Do Charles. Muito bom essa. Mano, todo o som do Charles é bom, velho. Apenas. Esse ficou absurdo, cara. Realmente. A do Marquinhos eu nem ouso escutar de novo, porque eu tenho medo. Por quê? Por causa do React lá que As luzes piscou as apagando. luzes, mano. No meio do React a luz apagou. Não, mas eu amei essa daqui, porque... eu também gostei a Ah, vibe. não, mas... Não, eu acho que essa... Tem, Pera. mano, é que todas as músicas do Charlie é boa, mano. É, mas tem uma que me ganha... A do Rafix, eu acho. É, a do Só que eu acho que essa Rafix é daqui muito me boa. ganha porque a vibe. A vibe é minha vibe, tá ligado? Muito boa mesmo, essa música aqui. Então, vai caçar, Representaram. Nossa, aquela parte lá. Nossa, me lembrou. sim, velho. Spinard. Aham. Pra cara. É, aquela- Spinard ou Pedro Quali? Mano, Agora eu não sei, eles, mas é Haikais. Eles lá, Nog, sabe? É, esses caras cara aí. Aham. Haikais, assim, uma Aham. vibe Costa Gold, pá, É, né? Bom, é. lembrou bastante mesmo Amei, esse velho. estilo. Ah, e antes que falem alguma coisa, se caso no vídeo original tem a legenda que não tenha, porque a gente, como o Júnior falou, né, a gente recebeu um antecipado e aqui a gente tá pelo Drive, não tem legenda, tem. então é isso. E, cara, vai deixando um like, não esquece de ir lá no canal da Artec pra dar aquela moral. Slow GM e Anne representaram demais. E os editores também, tá? Mandaram muito, é porque Mano, apareceu muito aqui foda. no começo. No começo apareceu, né? Mas a gente não tá com a descrição. Show de bola, hein? Aí, enfim. E ressaltando, né? O Slow fez quase tudo aqui. Beat, mix, master. Ah, é, os você caramba, falou. tudo, né? É nóis, tamo junto, valeu e fui! Tchau. Então chame-se bom,